Go ahead. Gravando. Pronto. Manda ver. Por enquanto eu tô pegando ele, beleza. Okay. Quando você faz movimento, se você fizer movimento rápido, que me complica. Achei. Ah, passou legal essa. Ainda mais uma vez. Então eu vou diminuir um pouco agora para pegar menos. Pegou inteiro a viola agora. É, com muito perto eu não consigo acompanhar ele não. Se eu puser muito o zoom. Um pouco mais longe porque esse... Aí... Aqui eu posso dar um pouco mais de zoom que eu tenho mais referência do que lá em cima. Perdendo a força, hein? Eu vou descer, tá? Aham. Uhum. Vou virar ali um pouquinho, lá. Só faz um movimento muito brusco. Vou tentar vir, vou dar a distância pra você pegar, vou de lá pra cá. Tá. Pronto? Bem, tô... Tá praticamente sem poder, né? Se é que não vai dar pra chegar aqui. Acabou a bateria. Carlos, no power. Check for wind. 370 motor, 450 motor.
get a little bit of wind. Okay. Yeah. Is this soda water from today? You can drink some of it if you want. Okay. Oh yeah, look at that. Slow. Power. Second time.